Joga aí os 5 pontos que vocês julgam negativos da Zemil RD. Mais um videozão começando no canal, rapaziada, mais uma vez com a Zemil R Edition aqui na minha frente. Chegou a hora da gente fazer aquele videozinho, né, que muita gente não gosta, né? Muita gente aí acaba ficando chateada nos comentários aí, principalmente aí os proprietários da moto, né? Que é os 5 pontos negativos da Zemil R Edition. Eu não vou falar 5 defeitos, porque não são defeitos, são itens, né, que poderiam ser melhorados e, lógico, na minha opinião, não quer dizer aí que vocês tenham que concordar comigo. Então, depois de assistir esse vídeo, rapaziada, deixa nos comentários se vocês concordam ou não comigo. Ou melhor, joga aí os 5 pontos que vocês julgam negativos da Zemil R Edition. Então, antes de começar o vídeo, rapaziada, já deixa aquele like, se inscreve no canal da Soul Rider, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E sem muita demora, sem enrolação, bora pro primeiro ponto negativo. Olha, meu Deus do céu, a moto é bonita demais, né, rapaziada? Inclusive, foi um grande elogio que eu fiz, foi pro design dessa moto, no vídeo, né, de pontos positivos. Então, eu vou deixar o card aqui em cima, que no vídeo de pontos positivos a gente fala um pouquinho mais dessa moto. E nesse outro card que eu tô deixando aqui, a gente mostra essa moto em detalhes. Mostra todos os detalhes da Zemil. Então, se tu tá procurando alguma, visita os vídeos e vê os outros vídeos do canal que tem vídeo dessa motoca também rodando. Agora sim, bora pro primeiro ponto. Rapaziada, primeiro ponto, né, por ser a R, o que que é a R Edition, rapaziada? A R Edition, ela tem upgrades aí voltados para performance, né, voltados para utilização em pista, que é o freio Brembo M50 na dianteira, né, um freio de competição, e a suspensão Ohlins com regulagem de pré-carga e retorno na traseira. Na minha opinião, rapaziada, o que que faltou para essa moto aqui? Faltou um kick shifter, né, rapaziada? Como ela já é uma moto mais voltada para pista, com freio e suspensão, a Kawasaki já poderia também ter investido num sistema de kick shifter up and down, porque daí sim, rapaziada, ia ficar um negócio pancada. E o pessoal, né, costuma instalar o kick shifter posteriormente, né, mas não é como se fosse uma peça original. Exemplo aí, a BMW, por exemplo. Eu rodei há dias atrás com a BMW 850 Adventure com kick shifter, e, rapaziada, é uma experiência de pilotagem animal, e eu tô falando de uma Big Trail. Tu imagina o kick nessa motoca aqui. Freiozão, suspensão Ohlins, mais de 11 kg de torque, 142 cavalos e um kick. Cara, aí a moto ia virar um foguete. Eu acho que faltou o kick shifter para a Zemil R Edition. Não sei, os entendidos aí joga nos comentários se a Kawasaki disponibiliza como acessório. Eu não sei se disponibiliza, eu acho que não. Se não disponibiliza, também, né, deveria disponibilizar, já que não temos de série na motoca. O segundo ponto negativo, rapaziada, da Zemil é que falta recursos eletrônicos como na Z900, né? Se a gente pega a Z900, ela tá um degrauzinho abaixo, e a Z900 já traz um controle de tração, ela já traz mapas de pilotagem, ela traz um acelerador eletrônico, né? São tecnologias a mais, são coisas que podem dar problema futuramente, são. Aqui, como não tem, não tem o risco de dar problema, fica uma moto mais durável, né? Mas, dado em vista as concorrentes hoje do mercado da Zemil, o mercado nosso, as tecnologias que estão vindo atualmente, eu acho que ela já poderia ter mais eletrônica, assim como a irmã menor Z900. Inclusive, até na linha VS650 2023, já tá vindo controle de tração, etc e tal. E na Zemil, não temos ainda. Poxa, Kawasaki, vamos investir, né? Não sei se convém mudar agora, né? Agora a moto até fora do Brasil, se eu não me engano, já até tem uma substituta já com essa montoeira de recurso, que é aquela ZH2, se eu não me engano, com motor sobrealimentado da Ninja H2, mas com a potência amansada. Mas olha, vou sentir falta dessa moto aqui. Se de fato ela sair de linha para chegar aquela moto, vai deixar saudade. Tomara que não, tomara que a Kawasaki atualize esse modelo e bote mais eletrônica. Então vamos lá, rapaziada. Terceiro item aí que eu não curti tanto na Zemil, em termos de que ainda, né, temos aquele painel antigo, aquele painel com display de calculadora, que é muito bom, tá? Diga-se de passagem, a leitura do painel, os números são extremamente fáceis de ler, tudo é muito claro nesse painel. O conta-giro, ele avança até 3.000 RPM, quando chega a 4 ele começa a avançar aqui nesses LEDs de cima, quando chega no final ele pisca em vermelho para te poder trocar a marcha, né? Recurso semelhante às antigas ZX10. Então é um painel de extrema fácil leitura, é um painel bonito, é um painel
bacana, é um painel fácil de identificar, só que infelizmente, né, vai evoluindo, as coisas vão evoluindo, e essa moto aqui acabou ficando para trás. Então ela já, a gente já sente, né, a carência, já sente a necessidade de um painel TFT. Praticamente a linha Z650, a linha Z650, aliás, agora, né, que a Versys veio, já tem na Versys, já tem na Z650, já tem na Z900, já tem na ZX10, então tá faltando na Z1000. É uma pena, né, que vai agredir um pouco o visual aqui da frente, se a Kawasaki colocasse, mas eu acho que é válido, rapaziada. Eu acho que a moto tem, né, ela ainda tem estrutura, ela ainda tem motor, ela ainda tem tecnologia para estar lá no segmento de topo. Só faltam alguns acessórios para deixar ela no segmento de topo. Ainda mais que a moto não custa barato, né, rapaziada? Pelo valor da moto, né, ela já poderia ter esses acessórios. E é sobre esse que é o quarto ponto negativo da Z1000. É que o preço dela acaba ficando salgado em vista dos acessórios que faltam na motocicleta. Por exemplo, se tivéssemos aí o painel TFT, um controle de tração, acelerador eletrônico, mais recursos eletrônicos igual a Z900, eu acho que acabaria, né, justificando um pouco mais o preço da moto. Porque a moto tem um projeto animal, é uma moto muito fácil de pilotar, é uma moto que anda demais, é uma moto com uma ciclística fenomenal, uma qualidade de acabamento muito boa, inclusive acima aí da Z900, da Z400, da Z650, só que ela tem muito preço e falta recursos para ela ter esse preço. Então eu acho, rapaziada, que ela deveria custar um pouco menos do que custa, ou que custasse o que ela custa, mas que tivesse esses adicionais eletrônicos, né, e de painel. Aí sim eu acho que justificava, porque ela já é toda de LED, rapaziada. Tem esses canhões aqui, esses projetores de LED, piscas em LED, lanterna de LED, luz de posição também. Então a única coisa que faltou realmente, né, é a eletrônica e o painel TFT. Aí sim eu acho que justificaria o preço. Em termos mecânicos, de motor, ciclística, cara, não deve nada, principalmente essa versão R com freio M50 da Brembo e suspensão traseira Ohlins. E o quinto e último ponto, rapaziada, é que a moto, ela tem um acerto bem esportivo, rapaziada, bem esportivo. Então não espera que tu vai comprar a Z1000 para dar aquele rolezinho na cidade ou de uma cidade para outra, fazer pequenas viagens levando o garupa com conforto. É uma moto que ela se preocupa mais com a experiência do piloto. Ela é uma moto projetada para uma pessoa. Tu consegue levar o garupa em deslocamento curto, consegue levar o garupa em deslocamento um pouco mais longo, mas não espera que esse garupa vai confortável. A Kawasaki, ela investiu totalmente no design da esportividade, totalmente no design e na esportividade da moto, deixando um pouco de lado o conforto. Isso é uma característica bem notável, não só na linha Z1000, como também na linha Z650, Z900 e Z400. São motos que priorizam, né, a experiência do piloto, a esportividade, uma moto para te botar na pista e acelerar. O conforto, principalmente no garupa, ele vai ficar em segunda opção. Para quem pilota moto, rapaziada, é bacana. Não é assim, apesar do banco ser um pouco mais duro, a suspensão responde legal, a moto traz um certo conforto, né, quando utilizada de maneira mais tranquila, mas não vai ser tão confortável como algumas motos da Honda, por exemplo. Se a gente pegar uma CB1000R, tu vai sentir um banco mais espuma, uma suspensão que trabalha mais suave, uma moto não tão seca e também, né, leva melhor o garupa. Aqui não, aqui é para quem realmente gosta de esportividade. Esse estilo dela, essas linhas delas esportivas, esportivas, refletem diretamente no uso da motoca. Então vai atrás uma Z1000, tu quer uma Z1000, tenha na cabeça, vai ser uma moto esportiva, rapaziada. Apesar de naked, vai ser esportiva. O conforto vai estar em segundo plano. Não é que ela não traz nenhum, ela traz, mas ela tem uma preocupação maior com a esportividade. Rapaziada, esses foram os 5 pontos negativos da Kawasaki Z1000R. Se vocês concordam comigo, joga aí nos comentários. Não concordam? Joga nos comentários também, que aqui, né, é o lugar, é o canal de todo mundo dar opinião nos comentários. Ainda mais que a gente lê o comentário de todo mundo e sempre acaba gerando mais conteúdo com o comentário de vocês. Espero que tenham gostado do vídeo, rapaziada. Quem quiser ver a moto ligada, já deixei alguns cards ao longo do vídeo que mostra ela ligada, mostra ela rodando, mostra ela em detalhes. É só acessar lá, tem material legal pra caramba dessa nave aqui. Fechou, galera? Um grande abraço a todos. Vou ficando por aqui. Valeu e até o próximo vídeo.